Fala galera inscrita no canal Comigo pelo Brasil. Vamos aí para mais um vídeo. Um descarrego de amônia em Encantado no frigorífico Dália. Aí tava sinalizado, tinha bastante pessoas em volta, mas assim que começou a descarga, cessou a turma ali. Não tem conversa. Aí calçado os pneus, pressão do tanque aí, 8 graus, é 8 quilos de pressão, quer dizer, conexão do caminhão, usei uma mangueira de 5 metros aí pessoal, aí a conexão do cliente, reservatório lá nos fundos, veio o macaco hidráulico aí com a corda. Já estava acionado, porém ainda não estava descarregando ainda. Isso aí pessoal, vou ficando por aqui, abraço a todos aí, espero que gostem. Curta o vídeo aí, tamo junto, Deus abençoe cada um.